Estamos aqui em meio à vegetação da caatinga, aqui no Cariri paraibano, exatamente no sítio Ligeiro de Baixo, aqui no município de Serra Branca. Subimos aqui esta localidade chamada por Pedra do Sino. Pedra do Sino. Não é isso, Aparecida? Oi, gente, tudo bem? Espero que sim. Isso, estamos aqui mais uma vez na Pedra do Sino. Nós já fizemos um vídeo aqui, só que nós encontramos uma pedra que também fazia um barulho de sino, que no caso é essa pedra grande aqui, que André vai mostrar para vocês. Essa daqui não era Aparecida? Isso. Não é Aparecida? E ela fez um som legal de sino realmente, só que descobrimos que essa não é a verdadeira Pedra do Sino. A Pedra do Sino, que tem um som mais potente, que realmente lembra um sino, ela está localizada mais acima, onde o André vai escalar aí e mostrar para vocês. Aparecida, então cerca de um ano atrás estivemos aqui, fizemos um vídeo muito legal, as pessoas gostaram muito, mas ainda não era a Pedra do Sino. Isso, estivemos aqui há um ano atrás e ainda não era a Pedra do Sino, mas que essa pedra grande faz um som que lembra um sino. Mas a verdadeira Pedra do Sino é uma pedra bem menor. Muito bem, Aparecida, uma tarde ensolarada, céu aberto, sol forte, linda tarde aqui no sítio Ligeiro de Serra Branca. Isso, não é, Aparecida? Ligeiro de Baixo. Escaldante, eu não acho... É linda a tarde, André, mas eu prefiro o frio e a chuva. Nós estamos agora iniciando o tempo da seca, sol muito quente, muito forte. Então você vai me aguardar nessa sombra aqui dessa bela rocha, uma pedra grande também aqui. Tá numa sombra legal, não é, Aparecida? Isso, uma sombra legal. Vou ficar aqui e você vai escalar e mostrar para os nossos espectadores. Seus espectadores. Muito bem, Aparecida. Muito bem. Então, pessoal, vejam só. Vou mostrar novamente para vocês, mais uma vez aqui nesse segundo vídeo. Existe um altar aqui. Um quadro bem... Como se chama esse tipo de quadro, Aparecida? É um mosaico, André. Mosaico. Cerâmica ou... uns pedaços de azulejo, cerâmica. Muito bem. Imagens, eu acho que é a Sagrada Família. Tem uma cruz de madeira bem grande. Bem artesanal, bem rústica, que já está corroída pelo tempo. Eu vou subir um pouquinho aqui para mostrar para vocês a visão de quem está. Vejam só aqui o quadro mosaico. Aqui temos um altar. A visão de quem está aqui no altar. Olha um pardal aí próximo a você. Ele na rocha, ele fica quase na cor da rocha. Ele camufla, não é, Aparecida? Ele camufla na rocha. Isso mesmo. Então, pessoal, a Aparecida no primeiro vídeo, ela tocou aqui nessa pedra com outra pedra pequena e realmente faz um barulho que lembra um sino. Porém, a Pedra do Sino, literalmente, ela se encontra mais ali adiante, mais em cima desse serrote. Então vamos seguindo aqui a nossa aventura aqui dessa tarde. Tem eu tô percebendo agora, tem umas marcações assim de cal nas pedras. Pode ser para sinalizar a Pedra do Sino. Estou subindo o serrote. Olha,
tem uma pequena pedra aqui e tem várias marcações aqui nessa pedra. Então vamos descobrir agora qual é a pedra do sino. Percebo que naquelas pedras ali atrás não tem marcações como essa daqui tem. Vou pegar aqui essa pequena pedra. Essa não vai ser. Essa, pessoal. Encontramos a verdadeira pedra do sino. Realmente é um barulho do sino mesmo. Um barulho perfeito de um sino. Então esta é a pedra do sino. Esta é a pedra do sino. E perceba que é como se fizesse o barulho de um sino grande e um sino pequeno. Olha só, quando eu bato aqui desse lado e desse. E nessa parte aqui, olha que incrível. O som sai bem mais forte. Nossa, que incrível! É como se eu estivesse tocando dois sinos grandes e diferentes. Muito legal mesmo. Eu vou deixar essa pedrinha menor aqui. Olha, incrível aqui a pedra do sino. Incrível, muito lindo o som, perfeito, que sai aqui dessa pedra. Então esta aqui é a pedra do sino. Literalmente a pedra do sino. Aqui nesse lindo lugar, lindo sítio ligeiro de baixo, aqui no município de Serra Branca, aqui na Paraíba. Então aqui está, pessoal, a pedra do sino. E eu vou descer, já finalizando este vídeo. Observe o cupim. Você que gosta desse tipo de conteúdo, gostou do vídeo? Gostou da aventura? Gostou dessa aventura? Então não esqueça de deixar aquele super like. Deixe seu super like. E se não for inscrito no canal, inscreva-se e ative
e ative o sininho. Saímos agora ali estivemos agora há pouquinho ali tocando o sino na Pedra do Sino. E você não esqueça de ativar o sininho do YouTube, o sininho do YouTube das notificações, para receber todo o novo conteúdo aqui postado. Não esqueça também de compartilhar. Compartilhe esse vídeo em suas redes sociais. Compartilhe com a família. E até a próxima aventura, pessoal. Até a próxima aventura. Mas antes, Aparecida. É lindo o som que sai da pedra, hein, Aparecida? Sim, André, muito bonito. Você estava tocando lá e aqui dava para ouvir. E eu acho que se eu tivesse ido e batido, ou você tivesse lembrado de bater, lembra muito as badaladas do som de uma igreja. Eu acho que são em pontos diferentes, porque eu ouvi que você falava que é como se fosse dois soar de sino diferentes. Isso, né? isso mesmo. Mais intenso, outro mais afinado, digamos assim. Isso mesmo, Aparecida. Muito interessante. Mas é interessante, deu para ouvir se daqui. fosse dois sinos bem grandes, né, com Isso. tonalidades diferentes, sons diferentes Isso. um do E outro. realmente soou um som do sino bem diferente dessa pedra aqui. Aparecida, valeu a pena ter voltado aqui? Valeu sim, lembrou muito o barulho de um sino. Agora sim, eu sei o que é a Pedra do Sino. Muito bem, Aparecida, aí vale um super like nesse Um vídeo. mega like. Não esquece de curtir, compartilhar. Um cheiro a todos que nos acompanham e abraço a todos. Muito bem, então até a próxima aventura, pessoal. Até a próxima aventura. Tchau!